Sucesso, mano! Ah, moleque! Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, tá eu aqui, meu amigo Frag, pra gente poder estar enfrentando os perigos aqui das áreas de carvalho, beleza? Da floresta vermelha. Aqui a gente vai conseguir vários recursos aí interessantes, beleza? Que nem o próprio carvalho. É, a gente vai conseguir também aqui o cogumelo, mano, que vai ser essencial aí para nossa sobrevivência e evolução da base, beleza? Também consegue vários outros itens, porém, galera, a gente tá indo lá somente para farmar, beleza? Deixa eu colocar aqui, vamos ver, eu tenho energias o suficiente. E vamos convidar aqui o Frag para estar indo junto com a gente, hein? Certo? A equipe está formada, então vamos dirigir para lá, mano. Show de bola! E galera, é o seguinte, mano, tem que tomar muito cuidado aqui, velho, porque é muito overpower aqui, beleza? Então vamos tentar aqui encontrar o carvalho e os itens sem chamar a atenção de zumbis, hein, mano? Vamos tentar passar por aqui. Você tem que encontrar a brecha, beleza? Só entrar em combate mesmo quando necessário, hein, mano? Ó, o Frag aí, mano. Tamo junto, é nóis. Ó, já tem um carvalho aqui moscando. Sucesso, hein? Já vamos pegar aqui esse carvalho. Mano, é muito, ó, já dropou 2 toras de carvalho, é nóis, mano. Mano, faltou o X aqui também, ele me deu aqui esta katana, ó. Vou colocar ela aqui pra utilizar. Vou pegar mais um aqui. E dá pra gente farmar bastante. Mano, mesmo sendo pouco, tá, galera? Eu não aconselho aqui você entrar, porque tanto nesses outros baús aí tem poucas coisas, hein? Vamos ver, ó, pra cá não tem nada. Tem que andar bem no... na manhã do gato mesmo. Vamos ver se a gente encontra cogumelos por aqui, hein? O Frag, ele já tá pegando as frutinhas. Ó, pra cá já começa a ficar perigoso. Tem um cogumelo ali. Tem um carvalho aqui, ó. Vamos lá, não chamou atenção de zumbi nenhum. 4 batidas quebra, deixa eu ver. Ai, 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 chamei o gosmento. Corre, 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 pera. Vamos lá, matar ele. Pronto, já era, mano. Caramba, velho, chamei o gosmento ali, mano. Sem querer, querendo. Pera aí, vamos pegar esse matinho aqui. Aí, vamos pegar esse aqui pra gente poder fazer atadura, hein? Conseguimos um cogumelo. Beleza. Ó, tem mais um cogumelo aqui. Vamos lá. É, aqui não tem nada de interessante. Tem um cogumelo aqui. Vamos tentar matar ele aqui, então. Olha lá, o Frag pegou. Ai, caramba! Poxa, era pra eu ter batido nele. Já era. Elimination. Essa katana aqui é muito boa. O aqui já começa a ficar arriscado, hein? É, não vai dar ali. Vamos dar mais uma explorada. Ó, esse aqui dá pra gente estar eliminando, hein? Já era. Agora pegaram mais um cogumelo. Sucesso, hein, galera? Aqui, mais ataduras. Vamos ver se dá pra eliminar esse daqui. Não, esse aqui já é muito over... Vamos, pera aí. Tem um carvalho ali. Vamos lá, Frag. Vamos lá, vamos lá.
Vamos lá. Já era, eliminado. Caramba, mano, os caras tiram muita energia aqui, hein, mano. Beleza, vamos usar uma atadura aqui. Bem, se desce. Vamos pegar mais aqui. Sucesso, hein? Deixa o Frag ali recuperar a vida dele. E vamos caçar aqui mais cogumelos, galera. Deixa o Frag pegar esse aqui, ó. Pega aí. Pode pegar. É que a gente não tá no pelo Discord. Então vamos pegar esse aqui, né? Vamos ver. Dá pra gente matar. Deixa eu colocar outra arma. Vamos ver o dano desta daqui. Beleza. Só que ela é muito lenta, hein, mano? Pega aí, Frag, os itens pra você poder tá fazendo ataduras. Vamos ver se. Mano, será que vai dar? Não vai dar, hein, mano? É muito zumbi, mano. Pera aí, deixa eu mandar uma mensagem aqui pra ele. É, vamos seguir por ali, porque se a gente chamar a atenção ali de um, vai atrair todos, hein? Vamos dar mais uma olhada por aqui pra ver se a gente consegue. É, ali não vai dar certo. Pera aí, vamos dar uma olhada. É, ali não vai dar certo. É bem sinistro aqui, hein, galera? Vamos lá, atacar ele. Só uma. Ela é frag batendo. Tá até agora batendo. 180, mano. Aí, já que eu vou pegar aqui. Vamos dar mais uma explorada. É, pra cá tem mais um carvalho ali, hein? Aqui, Frag, aqui, ó. Tem mais um carvalho ali. Deixa só eu. Ai, caramba! Que susto, mano. Eu nem vi, velho. Eu tava. Vamos ver se dá. Ah, vamos matar aquele ali já, ó. Vem cá. Eu vou dar só um nele só. Esse aqui é sucesso, ó. Já era, mano. Agora sim, vamos pegar aqui. E creio que seja isso, mano. Vamos dar mais uma explorada pra cá. Ver se a gente consegue mais alguma coisa. Esses baús aqui, galera. Mano, se você chamar a atenção de um zumbi, vem todos. Deixa eu conversar aqui com o Frag. Galera, a gente tá. Vai ali tentar. Pegar mais coisas ali, hein? Porque a gente já tá finalizando qualquer coisa, a gente mete o pé. Beleza? Aí, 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 sucesso. Beleza. Vamos tentar aqui chamar a atenção dele. Pera aí. Aí veio dois. Ai, cacetada.
Aí, conseguimos. Conseguimos. Quase deu ruim, hein? Falta só mais um. Pera aí, vamos curar aqui. Essa arma é muito boa, mano. Eu dei uma moscada ali. Não pode moscar aqui não, galera. O frag também poderia atrair os zumbis. Olha, ele pegou. Ele poderia atrair os... Ele tá sem cura. Se cura aí, o frag. Beleza, vamos lá. O frag já tá se curando. Nossa, mano. Aí, já foi. Pera aí. Aí, eliminado. Sucesso, sucesso. Nossa, a radiação tá como, hein? Vamos usar mais uma cura aqui. Essa arma é sensacional, hein, mano? Pera aí, pera aí, pera aí. Aqui, Frag, vamos atrair pra cá, ó. Vem aqui, Frag, vem aqui, Frag, me ajuda. Aqui, Frag. Aê, mano! Sucesso, sucesso, sucesso. Deixa eu fazer. Ai, caramba, deixa eu sair daqui. Sai daí, a radiação. Vamos fazer mais uma atadura. Eu acho que já dá pra gente quebrar o caixote, hein? Vamos lá, quebrar o caixote! Sucesso, mano! Ah, moleque! Nossa, olha os itens aí, galera. Os itens do baú é bem. Por isso que eu tô falando. Aqui, mano, é um local pra você vir farmar. Deixa eu escolher esse item aqui. Aí. Fechou. Olha os itens aí que a gente conseguiu. Uma calça. Calça normal, né? É, calça normal. Conseguimos. É, mano, itens tipo. Conseguimos a sucata. Beleza? 10 toras de carvalho. E conseguimos aí também o cogumelo comestível, mano. Os outros itens também a gente consegue no mapa normal, beleza? Deixa eu conversar aqui com o Frag. Galera, então finalizamos aqui, beleza? É sucesso os itens que a gente conseguiu aí. Mano, da hora mesmo. Os baús ali, mano, tipo, não compensa, tá? Não compensa pegar os baús ali, tá? Mas a gente, mano, pelo menos mostrou aí, se aventurou aqui neste local, que é incrível. E o importante é que é você ir sempre na maciota aí para você poder tá pegando os itens, beleza, galera? Então, se assistiu até aqui, dá aí no joinha, mano, pra esse vídeo chegar aí a mais pessoas. Um grande salve pra geral aí do clã, o X aí, que ajudou com esta katana, ele me deu esta katana, o Frag aqui, que tá junto com nós, com a gente aí nesta aventura. Um grande abraço e fui!